Zayas foi entregar o capacete. Luiz está dormindo. Olha aí, gente, que é o Norte Shopping, ó. Norte Shopping Fortaleza. Tudo fechado aqui. Dia normal é cheio de gente nas paradas. Olha a nossa realidade. Mas Deus está no controle. O céu tá aberto. Vamos perder a fé não, que Deus está cuidando de nós. Vai passar. Ó, vai passar. Vai passar. Da cadeira do Luigi? Ai, meu pé. Não, fiquei mesmo, fiquei mesmo, fiquei mesmo. A cadeira do Luigi. Ei, Luigi. A tua cadeira? Tá bom aí, uma cadeira perfeita pra ele. Tá, Vai. Vamos só testar? Não. Eita. Tá, olha aqui. Eu faço passarinho pra tu, viu? Pra tu ver a rua, olha aí, ó. Tá vendo aí? A janela, a cadeira do Luigi. Que legal. Legal, né? Glória a Deus! Glória a Deus! Que... Gostou? Agora vamos passear. Agora... Olha o papai ali, ó. Agora nós vamos passear, tá bom? Combinado? Olá! Nosso primeiro vlog dentro do carro! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda! Fala, mulher! Se você é de casa, vamos para mais um vídeo? Bora, Luigi! Cuida, Luigi! Cuida! Quem ganhou uma cadeira? Agora estamos na luta. O Luigi ganhou uma cadeira. Agora estamos na luta para ele sentar na cadeira, né? Vamos contar a história da cadeira. A gente andava de motinha e nós tínhamos dois capacetes. Vendemos os capacetes para comprar a cadeira do Luigi. Né, Luigi? Amiga, a OLX é uma bênção. Você tem alguma coisa pra vender, vai na OLX. Tem alguma coisa pra comprar, vai na OLX. A cadeira era... É o Facebook. A cadeira era 150. A mulher deixou por 100 reais, que é o preço dos dois capacetes que a gente vendeu. Então a gente conseguiu, é, como se fosse trocar uma coisa pela outra, né? Quem diria que a gente ia ficar sem capacete e iria ter um carro. Glória a Deus por isso. A gente tá aqui, a gente comprou a cadeira, a mulher veio deixar num supermercado. É, num bairro próximo da nossa casa. É, mais ou menos. Aí o Isaías foi ali no supermercado, que é aqui, ó. A gente tá no estacionamento do... É bom tirar até algumas fotos, né? A gente tá no estacionamento do... Mãe, olhei pra não mexer na... Tá. No estacionamento do... Do super... Center Box, é um supermercado, Center Box. Aí... Oi. Ele pode mexer nos negócios. Tá, Belinha. Tá. Ah, é porque o Luigi não se aquieta. Ele ainda está muito... É novidade pra ele, né? Né, Luigi? Aí, ele foi olhar ali o preço do leite. Porque se for em conta, a gente já compra aqui. O leite do Luigi acabou. Aí a gente compra logo aqui. Aqui tem dois supermercados, um vizinho e o outro. Tem o Super do Povo, tem o Center Box e tem o Cometa. Acho que é do outro lado da rua. Aí ele foi lá e a gente ficou dentro do carro. Porque parece que só pode entrar uma pessoa. Aí ele foi ver. Se der certo, a gente já compra. Se não, a gente vai comprar lá no Atacadão mesmo. Porque lá a gente sabe que é mais barato, né? Mas se aqui... Vai logo agora, né? É, se aqui for barato, a gente já compra aqui. O Berg ficou em casa, veio a gente. O Berg ficou lá sozinho, momento dele. Coisa, né? Momento dele de homem, sozinho. E nós íamos, né? Ei, menino! O medo dele de paz. Apertando aqui no botão. Eu vou apagar aqui a luz, depois eu volto no vlog. O Isaías já botou a cadeira no canto. Depois eu volto, porque senão vai descarregar o carro, né? Essa luz acesa. A gente se vê por aqui. Deixa o teu joinha, se inscreve no canal pra fazer parte da família. Qualquer novidade, a gente volta pra compartilhar. Hoje é sábado. Tirei aí dois dias de folga. Não gravei nem quinta, nem... Eu acho que eu não gravei sexta, nem hoje o dia todo, né? Hoje eu fiz bolo, mas não gravei. Tirei esses dias de folga. E gravei agora porque a gente saiu, né? E é uma novidade. Ah, meu Deus do céu. Tchau, amiga. Depois eu volto.
Vai no papai, corre, vai. Vou tirar tudo aqui, ajeitar e volto já. Vamos lá, que o Luiz já quer abrir o cereal. A Belinha pediu pra comprar o cereal dessa vez. Foi Belinha. Aí compramos o leite, né? Que foi o motivo da gente ir lá no Center Box, que tava muito mais em conta. Um Toddy. Dois Nissin. O Luiz pegou esse aqui. Eu nunca tinha visto. Ele pegou só por causa dos Minions. Tomara que seja bom. Quem já comeu, comenta aí embaixo. Pode, coloca. Aí um bolo, Dona Benta. Uma bolacha. Dois açúcar. Duas torradas. Essa bolacha também. O Luigi era aquela criança que pega, viu? Os meninos não são assim, o Luigi pega. Aí compramos dois pacotes dessa bolacha, ó. Dois assim, dois de morango. Esse pão, que a Bel gosta bastante. Um requeijão. Esse salgadinho. Torcida. Batata. E sim, né? O Luiz dormiu na cadeira. Aí, o que mais? Cenoura, pra fazer bolo de cenoura. Carne moída. R$17,34. Frango. E o leite já mostrei. Essas foram as compras. Agora eu vou guardar tudo. Olha só, o armário tá assim. Que foi que a gente trouxe lá da avó. Tá ali. Aí aqui tem o granulado que eu botei aqui. Tem um leite. Tem pipoca, um restinho de pipoca. Esse chá que eu tenho que tomar. Dois arroz. Não, tem um arroz e um açúcar. O que mais? Tem um café. Uma amido de milho. Esse negócio aqui eu vou fazer, que eu comprei carne moída, né? Acho que eu vou fazer amanhã. Eu vou arrumar aqui tudo e volto pra gente conversar e finalizar o vlog. Oh,
anotei pra finalizar esse vlog, já é outro dia, domingo. Eu até esqueci, né, que eu tava gravando o vlog. Tava aqui arrumando as fraldinhas do Luigi. Faz tempo que eu não falo sobre fralda ecológica aqui no canal, mas o Luigi ainda usa. Ele usa à noite. Durante o dia ele não usa mais, só usa o calção, né? Tem até que comprar cueca pra ele, que ele não tem cueca. Mas à noite ele ainda usa a fraldinha ecológica. As que a gente tem são essas aqui. Já tivemos mais, mas eu doei algumas já pra amigas que tiveram bebês. E as que ele usa atualmente são essas. Às vezes dá um perrengue, tá? Porque às vezes, tipo, dia de chuva. Duas noites passadas, ele dormiu sem fralda, porque não secava, porque não tinha sol. Tava só chovendo, muito frio. E eu não tenho, assim, técnica de secar no frio, né? Não sei como fazer. Aqui em casa não consigo. Só no sol mesmo. Hoje tá sol, graças a Deus. Aí já secou, ó. Essas aqui ainda não secaram. E essa aqui também, que ela é dupla, ela também ainda não secou. Mas essas aqui já secaram. Arrumei meu quarto, dei uma arrumadinha aqui nas coisas, minha cama. Aí eu deixo assim, no ponto de usar. Se você quer que eu fale sobre fralda ecológica aqui no canal, comenta pra mim fralda ecológica, tá bom? Zaias tá aqui, gente, agora, ó, fazendo uma caneca. Ele quer mostrar um pouquinho pra vocês de toda a produção, de como funciona. A gente sempre mostra rapidinho. Mas aí, ó, o primeiro passo é fazer a arte, né? Depois, primeiro você faz a arte no programa, no Corel, ó. Faz a arte no Corel. Aí nós vamos estar pra imprimir, ó. Corel, Luigi. Eu gosto de visualizar a impressão antes de ir pra impressora pra ver se tá tudo ok, ó. Tá tudo ok. E agora a gente vem aqui imprimir. Esse barulho é da máquina da caneca, que ela já fica esquentando. Tem que botar espelhado, primeiramente, né? E... vai botar, Ctrl P, imprimir. Aí ela vai sair ali em cima na impressora, ó. A impressão pronta. Tá terminando aqui ainda. Pronto, vai imprimir. Ela vai sair aqui em cima. Que é um trabalho da gente, que é novidade. Vamos mostrar no próximo vlog, tá? Tá imprimindo aqui. Entrou? Tá saindo papel? É papel. Imprimindo? Tá lindo. Tem que ser assistente o tempo todo, né? Não, assistente, o Luigi Ruben. É? Pepeu. É o Pepeu? Pepeu. O Pepeu? É. É o Pepeu? Pepeu. É o Pepeu. É. Da caneca? É. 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 Buchão. Pepeu. Tá saindo. Tá indo. Tá saindo. Mais. Eita, ficou bem bonito. Que lindo. Pepeu! Pepeu! Aí agora... a dureza você tá lendo ao contrário, porque ela, como é uma arte espelhada, ela vai pra caneca, né? E quando coloca na caneca, é que vai vir a parte da frente, né? Quando a gente começou, há alguns anos atrás, gente... a gente não sabia. E erramos bastante, foi amor. Nossa. Agora vamos pra cá. Pra máquina. Dá, amor. Que ela já está aquecida.
finalizar esse vlog. Ai, vou mostrar a novidade. Não, não vou mostrar. Tem que ir lá no Instagram pra você ver a novidade primeiro. Se você não tem Instagram, no próximo vlog a gente vai compartilhar uma novidade. Ai, meu Deus do céu, peraí. Uma novidade que a gente acabou de fazer. É, a gente já tinha falado em... Oita, que sol lindo! Tinha acabado de falar em alguns vlogs atrás sobre essa novidade. E hoje a gente conseguiu terminar, a Isaías conseguiu fazer. Eu mostrei lá no Instagram, então segue o nosso Instagram pra você ver. De primeiro. Epa, deixa aí, Belinha, deixa aí. Porque senão o terceiro, né, vai... Belinha! Ai, Jesus. É uma luta fazer as coisas com esses meninos, viu? Mas deu certo, terminamos. Vou finalizar aqui esse vlog. É, a gente começou comprando a cadeirinha do Luigi, né? Fizemos algumas compras, mostrei pra você. Quero aqui agradecer a Cíntia, que foi uma amiga que nos abençoou com essas compras. Muito obrigada, amiga, que Deus possa te abençoar mais e mais. E a gente volta nos próximos vlogs com muitas novidades, né? Todos os dias o Senhor renova a sua misericórdia. Então, nós temos muitos motivos para agradecer e para nos alegrar. Então, a gente se vê aqui no próximo vlog. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Ah, mostrei também aí o nosso almoço. Não fiz almoço hoje. É, um irmão está fazendo frango, né? Vendendo galeto. Então, a gente foi lá, o irmão Flávio. É a galeteria O Irmão. Mostrei no Instagram também, se você é de Fortaleza. Nas proximidades aqui, ele faz entrega no sábado e no domingo. Então, vai no Instagram, já segue ele também pra acompanhar o trabalho e pra fazer o teu pedido, tá bom? A gente se vê aqui nos próximos vlogs. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau! Não sair daqui sem deixar o teu joinha, que é muito importante. Se inscreve no canal pra fazer parte da família. Palavra-chave desse dia vai ser alegria. Comenta aqui embaixo, alegria. Deus te abençoe. Cuida!